embaixo, direita, esquerda, dentro, fora, perto e longe. Já na unidade 2, nós vimos que os números estão por toda parte, podendo encontrá-los em diversos locais do nosso cotidiano. Placas de carros, para a identificação das casas, contatos telefônicos, as datas no calendário e muito mais. Na unidade 3, trabalhamos padrões de organização dos objetos de uma casa, podendo ser classificados das seguintes maneiras: cores, formas e tamanhos. Agora, coloquem na página 76 e na página 77 da apostila, pois iremos iniciar a unidade 4. Peça ajuda de um adulto ou você mesmo faça a leitura do tema. Isso! Números na sala de aula. Crianças, há números em nossas salas de aula? Onde estão? Onde podemos encontrá-los? Pensem aí. Conseguiram lembrar que os números estão presentes no calendário, no quadro numérico, no relógio e nas páginas dos livros? Pois bem. Mais uma vez, podemos confirmar que os números estão presentes por toda parte. Na página 77, localizem o que eu sei. Nós vamos fazer assim. Faremos as perguntas e vocês irão responder, igual nós fazemos em sala de aula. Quantas mochilas há nessa imagem? Uma, duas mochilas. Há mais lápis ou mais livros? Lápis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito lápis. Livros. Um, dois, três, quatro, cinco, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 livros. Então, há mais livros. A quantidade de mesas é igual à mesma quantidade de cadeiras? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 mesas. Cadeiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sim, são iguais. Quais números estão escritos na lousa? Falem conosco. 1, 2, 5, 4, 3. E 9. Agora, na página 78, ideias em construção. Leiam o tema abaixo. Números maiores que 10. Acompanhe a leitura, por favor. A borracha, o apontador, o lápis e todos os outros materiais que você está usando agora na escola ficavam guardados em caixas, em grandes quantidades, nas lojas. Veja como eles eram guardados antes de serem vendidos. Agora, circule as caixas que têm mais do que 10 materiais. Vamos contar quantas borrachas tem na primeira caixa? 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A mais que 10. Então, circule e faça o mesmo com as demais, pois nesta unidade iremos trabalhar muitos números maiores que 10. Na página 79, leia o título. A ordem dos números. Em uma sala de aula, a organização é muito importante. Por isso, na classe da professora Regina, as mochilas dos alunos são guardadas sempre no mesmo lugar e organizadas por ordem numérica. Observe! A primeira mochila está sendo representada pelo algarismo zero e é escrita por extenso zero. Depois, a mochila amarela está sendo representada pelo algarismo 3 e é escrita por extenso 3. E a última mochila, a verde, está sendo representada pelo algarismo 19 e é escrita por extenso 19. Dessa forma, podemos observar que existe uma ordem numérica. A professora Regina separou um número para cada criança. Assim, todos os dias os alunos colocam a mochila no mesmo local. Porém, é preciso ter atenção na hora de guardá-la para não confundir o lugar. Primeiro ano, hoje encerramos as nossas atividades por aqui. Deixaremos para vocês, como tarefa, as páginas 136 e 137. No exercício número 1, observe no quadro a seguir que alguns números estão escondidos. Na página 137, vocês farão um registro dos números que foram encontrados. Ficaremos por aqui. Bom estudo e até a próxima. Tchau, tchau. Até logo.